Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Marcelo Roque e esse é o canal Tudo pela Verdade. E desde já, eu peço a você que ainda não é inscrito no canal, que se inscreva. Se você não ativou as notificações, ative as notificações para sempre que nós estivermos postando um vídeo, você venha receber a notificação do YouTube. E também nos ajude aí no compartilhamento das mensagens, dos vídeos e das histórias aqui contadas. Hoje eu vou contar uma historinha de outra pessoa, de outro... É do mesmo segmento, é do mesmo ramo monetário. São os falsos profetas. São os falsos profetas. Quando um falso profeta aprende com outro falso profeta, não tem como ele ensinar da maneira correta, ensinar o verdadeiro evangelho. Eu vou falar um pouquinho hoje do Kid João Kid Bengala, né? Que era da Ilude, era um bispo ungido da Ilude e por condutas indevidas, né? Não que a conduta deles fosse tão indevida assim, ele só tinha quatro mulheres. Quatro. Que foi descoberto, tá bom? Quatro, só quatro. E como ele não achava que estava com a conduta tão abalada assim, então ele resolveu abrir o seu próprio ministério, né? Seu próprio ministério. Desde já eu digo para vocês que não é nada pessoal. Não é nada contra o João Bengala. Nada contra pessoal, pessoa. Mas sim contra heresias. Heresias que são inventadas por homens, que são feitas por homens, que são jogadas ao vento e ditas que Deus mandou fazer. Deus mandou fazer, tá? Então, eu vou mostrar um videozinho, vou parando e, assim como na instituição Ilude, né, alguns vêm e nos pede, direitos autorais. Bom, estou correndo esse risco aqui, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês aqui e depois quero ler algo muito, mas muito interessante que fala acerca desses homens. Procure aí o vídeo que você vai encontrar. Vai no Facebook, procura lá João Bengala e as suas heresias, tá? Então vamos ouvir. Nós resolvemos, guiados por Deus, tá? Vou colocar e vou cortando, tá bom, gente? Preparar esse elemento aqui, a camisa contendo o Salmo 91. Então ele preparou uma camisa, guiado por Deus, preparar a camisa com o Salmo 91. Vamos lá. Que é o Salmo proteção, da segurança. Inclusive, se você ver um detalhe aqui, ele está escrito em hebraico. Em hebraico. Você vai receber essa camiseta. Deixa eu parar aqui. Gratuita. E ele diz, se você perceber um detalhe aqui no Salmo, o Salmo está escrito em hebraico. Em hebraico. Né? E você vai receber gratuitamente a camisa. Então quer dizer, fez um aqui no peito aqui na frente aqui, foi mandado para a gráfica fez em hebraico, diz ele que tá escrito o Salmo 91, segundo o Kid, está escrito o Salmo 91, ele deve ter feito
curso, né? Deve ter feito curso de hebraico, de aramaico, para ler para vocês esse salmo. E as pessoas que forem adquirir essa camiseta, que é gratuitamente lá na instituição do KID, com certeza, não vai sair de graça, porque esses homens não dão ponto sem nó. Eles não dão ponto sem nó. Com certeza, essa camiseta vai vir depois de passar um envelope, de dar alguma coisa para elas. E olha, vai ter que pagar o curso de hebraico para as pessoas também. As pessoas também têm que saber o que está escrito lá. Na verdade, as pessoas têm que saber o que está escrito nesse salmo, que segundo ele é o salmo 91. Mas eu estou focando na heresia, tá? Deixa eu clicar aqui. Exatamente. Amanhã, domingo, dia 8 de dezembro, você vai até a Igreja do Tratamento Espiritual. Nós vamos te dar esta camiseta gratuitamente. Note que quando eles mostram alguma coisa, a pessoa tem que ir até a instituição. A pessoa tem que sair da sua casa e ir até um templo para receber gratuitamente essa camiseta do Salmo, o Salmo 91, o Salmo em hebraico. Presta atenção, gente. Salmo em hebraico. Contendo o Salmo da Proteção. Vamos lhe ensinar como você vai usá-la. De que maneira você vai usá-la. Ué, como assim? Existe uma maneira para usar uma camisa, não é só colocar a camisa e usar a camisa? Esses homens, eles viajam, eles para manipular as pessoas, usar, né, a mente das pessoas, para dominar a mente das pessoas, eles usam palavras. Você vai aprender a usar, porque você não sabe usar uma camisa. Ah, não, bom, eu não sei usar uma camisa. Você não sabe usar uma camisa. Eles te chamam de burros, de idiotas, assim, na cara dura. Você não sabe usar uma camisa. Eu vou te ensinar você usar. Com aquela fé, né? Com aquela santidade que só o Kid Bengala tem. Vamos lá. Porque existe um ritual. Ah, existe um ritual para colocar a camisa do Salmo 91. Ritual sagrado. O ritual sagrado do Salmo 91. Oh. Uma vez, essa pessoa, o pastor João, realizando este ritual sagrado com o Salmo 91, essas palavras de livramento, de proteção contra... Essas palavras que eu nem sei falar, essas palavras aqui que estão escritas aqui, no Salmo 91, em hebraico, está escrito aqui, essas palavras, você vai fazer o ritual. Doença. Contra a morte, contra males e males e males e males que tem atingido a nação brasileira, com a realização do uso dessa camiseta. Inclusive, presidente Jair Bolsonaro, se você quer mudar o Brasil. Escutou o que o Bengala falou, né? Como está a nação brasileira? Com o uso dessa camiseta. Com o uso dessa camiseta com o Salmo 91 em aramaico, né? Essas palavras que estão escritas aqui, ó. Essas palavras. Jair Bolsonaro, vai na Igreja do Tratamento Espiritual. Olha, tá fácil de resolver o problema do Brasil. Tá fácil. Mas tá fácil. É só usar a camiseta do Kid Bengala. É só usar. Dá uma camiseta para cada brasileiro. Com o Salmo 91 em aramaico, em hebraico. Que o problema do Brasil vai se resolver. O problema do Brasil vai se resolver. Ah, bom, mas tem... Aí o Brasil todo vai ter que passar lá na instituição dele. Porque na instituição dele é que tem o poder da unção, do tratamento. Na verdade, essas heresias que são são incabíveis, essas heresias que são inaceitáveis, repito,
O Bengala, não tenho nada contra o Bengala. Ele que siga a vida dele. Eu sou contra heresias. Heresias que são contadas, mentiras. Dizer que Deus falou com ele para ele colocar o salmo em hebraico na camisa e dizer que Deus vai mudar a nação, o problema da nação brasileira. Tem um problema, então, é o que eu disse. Se comunique com o presidente, se tu tem a solução para o país, vai lá, fala com o presidente Jair Bolsonaro, faz ele comprar uma camiseta, bom, eu não sei como é que vai funcionar essa licitação aí, né? Mas se tu tens a solução para pro problema, se você tem a solução para esse problema, então tá fácil resolver o problema do Brasil, né? Contendo o salmo, da forma que nós vamos ensinar, com certeza não só ela, como também toda a família dela será cercada. Ah! Livre! Então quer dizer que se a pessoa usar a camisa do salmo, no Salmo 91, em aramaico, em hebraico, desculpa, o problema dessa pessoa vai ser resolvido, né? O problema dessas pessoas vai ser resolvido. Bom, o que eu fico mais aqui pensando é como esses homens são descabidos, como eles são ardilosos, como eles conseguem, como eles conseguem, de uma simples coisinha, enganar milhões de pessoas, milhares de pessoas, centenas de pessoas, né? E as pessoas, por isso que está escrito, que o povo sofre por falta de conhecimento, porque querem ouvir essas palavras fingidas, palavras mentirosas de líderes religiosos que estão levando elas para o abismo. Eu quero ler algo para vocês aqui que está escrito em 2 Pedro 2. Diz assim: e também houve entre vós, entre o povo, desculpa, falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores que introduzirão encobertamente heresias de perdição. Olha só. Se você procurar nas escrituras, nada que é feito nessas instituições religiosas. A Ilude, do Acerte Acerte Soares, do Valdemijo, enfim, todas. Estou englobando, estou generalizando. Essas instituições foram criadas por uma pessoa que ensinou heresias e essas pessoas que foram saindo de dentro dessa instituição também aprender heresias. É dessa forma, tá? Então, olha aí, gente. Eu tô bem aqui perto da janela e tá saindo... Alguém tá vendendo alguma coisa aí, mas não tem problema. E também houve entre o povo falsos profetas. Como entre vós haverá também falsos doutores que introduzirão encobertamente heresias. Eles usam as escrituras. Se eles chegam lá e dizem que esse celular aqui é santo, porque Deus falou com eles, muitas pessoas vão acreditar, né? Heresias de perdição. E negarão o Senhor que os resgatou. Também sobre si mesmos, repentina perdição. Trazendo sobre si mesmo, repentina perdição. E muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. Olha só. E muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. E por avareza farão de vós negócio, com palavras fingidas, sobre os quais já de largo tempo não será tardia a sentença, e a sua perdição não dormita. Olha, gente, infelizmente,
Esse vídeo, poucas pessoas irão entender, porque somente quem está livre do sistema é que pode entender que esses cães gulosos, esses líderes religiosos, hoje eu estou falando aqui de Bengala, né? E repito aqui, não tenho nada contra você, o Kid Bengala. Não tenho nada contra você, não. Não tenho nada contra você. É contra essas heresias, introduzidas de forma sorrateira, né? Como diz aqui a escritura, como diz aqui, introduzirão encobertamente heresias. Como assim? Hã? Eles introduzem coisas deles, coisas carnais, né? E se dizendo que Deus falou para eles. Então, eu vou dizer uma coisa. Eles aprenderam que o evangelho dá dinheiro. Por isso, farão comércio de vós. Leia as escrituras. Não caia no conto dessas pessoas. Não caia no conto dos falsos profetas. Não caia no conto desses homens, porque eles estão introduzindo no meio de vós doutrinas mentirosas, heresias de perdição. É só você ler a Bíblia, é só você ler as escrituras. Leia as escrituras. O dia que você lê as escrituras, você jamais se deixará ser enganado por esses homens. Tá bom? Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, compartilhe ele, envie ele para o máximo de pessoas que você puder, envie para os seus amigos, compartilhe. E se você está aqui e você não costuma dar o seu like, dar o seu gostei, o seu joinha, dê aí, nos ajude, porque o seu joinha, o seu ok, o seu like é muito importante para que o canal ele venha a crescer. E se inscreva no canal Tudo Pela Verdade. Um forte abraço e até o próximo vídeo.